Vou mostrar como é que arranca a perna de índio. Tá? Eu vou bater nessa partida. Vou mostrar pra vocês aí como é que arranca a perna de índio. Eu vou bater nessa partida. Tá diferente. Eu mano. Quero ver se eu pode guarda. Deixar, vou deixar você trocar, tá? Eu vou deixar que eu vou arrancar até a oca desse índio. Eu vou. Vai ficar sem oca. Tá bom? Deixa ele comigo. Olha de vista, aqui é meio que napolitano. Napolitano é meu forte, rapaz. Nunca comentário olhando os jogos que levantam. Viu, pai? Eita, porra. Mas acho que ele jogou, ele tá querendo bater. Mas eu que tô batendo o jogo. Não, você que vai bater. Eu tô dando aqui, ó. Vou tirar a dama lá, né? Claro que vai tirar, pô. Você vai tirar a dama lá, pô. Olha aqui, rapaz, ó. Aqui eu como duas, eu como pra trás. Aí, eu como pra trás, você come pra frente. Então aqui eu vou a minha dama lá. O que acontece agora? A minha dama lá. Mata a minha dama, então. Mata a minha dama. Não vou matar a sua dama, rapaz. Você é meu amigo. Eu tenho que arrancar sua flecha, vou arrancar seu arco. Vou arrancar sua oca. Essa dama aqui é só ganho. Deixa ela quieta, eu vou estar aqui primeiro. Eu vou ver onde eu vou estar aqui. Não, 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 pra qualquer um. Pra qualquer um que é isso. Toma mais aqui, ó. Ué, mais duas. O que que deu aí? Agora sim eu vou matar sua dama. Você tava muito ansioso, rapaz, aqui. Eu vou passar lá. Passa. Vem mais, vem mais. Vem mais, você vê. Corou a minha dama aí. Joga ali. Eu jogo aqui. Eu já aí, eu voltando aqui! Eu vou! Vem, criança! Bicho, só vou jogar pra trás aqui! Eu vou aqui! Filho agora, filho! Mata aqui, cara! Marquei a peça! Ah, vou lá por aqui, rapaz! Aí, aonde? Puta! O dama, rapaz! Ganhou uma! Ganhou uma, porra!